desfile da vovó. Agora, o desfile da vovó Cotinha. Vovó Cotinha. Eu falei ontem, né? Essa aí é super de Fluminense, que é atividade do Geraldo Ticha. Desfile aí da vovó Cotinha. Depois eu volto com o funk pra vocês, tá bom? Agora a marchinha de carnaval aí. Aê, muito bem, muito bem. Vamos,
5 minutos e 40 segundos, ó. 5 minutos e 40 segundos. 5 minutos.